Muito bem, estamos aqui hoje na Vassoura, hoje 14 de janeiro, para mais uma pega de boi aqui. Abaixando logo a Vaquerama aqui, estamos na Vassoura, Campo Maior. Vai conversar com a Vaquerama. É uma aposta aqui. Olha aqui logo esse boi, o boi brinquedo. Tá aqui o boi. Conversa aqui com o nosso amigo aqui, já está organizando aqui o Júnior. Júnior, você está botando um boi para Vaquerama, hoje é aposta aí, né? Hoje é aposta valendo. Ele vai ter corrido, mas é só o bairro de brincadeira, morrer valendo hoje. É a primeira carreira dele aí, né? É a primeira carreira. Tá iniciando a aposta com quanto aí? Rapaz, a aposta é 200 de cada. É a primeira vez, tem que começar baixo logo, não, né? Não, tem que começar baixinho. É, aumentando, né? A gente vai aumentando. O meu nome dele aí? É o Brinquedo. Ah, rapaz, brinquedo que é brinquedo, por que é? Rapaz, porque a gente gostou do nome, o bicho é assim, gosta de... Dá uma brincadeira na mata com a Vaquerama, né, não? É verdade. Vamos acompanhar aqui, conversar com a Vaquerama. Estamos aqui na Vassoura, aqui o Júnior organizando aqui, a primeira pega de boi, o boi brinquedo. Aqui na Fazenda Vassoura. Conversa ali com a Vaquerama, que desafiou o boi. Conversa aqui com a Vaquerama, que desafiou o boi. O pai está iniciando aqui mirim, parece que é mirim ainda. Meu patrão, seu nome é o patrão? Francisco. Tá fazendo lá, Francisco? Papagaio. Papagaio, né? É uma apostazinha, desafiaram o boi aí, pra ele se bota nas cordas hoje ali, né? Fé em Deus, der tudo certo. Marca logo na primeira, né, não? Uhum. Começar a conta a Vaquerama. Três vaqueiros aqui. Os homens que já são acostumados a botar gado no rei aqui. Meu patrão, seu nome é o patrão? Esse aqui é o que tá fazendo lá? É papagaio. Pagar também. Esse aqui, aí o boizão já deu uma olhada nele? Já deu uma olhada nele aí. Vai pras cordas, não vai? Não, né? Saber a Deus, né? Não dá fazer a tentativa aí, né, não? É. Botar o que der aí, começar com outro vaqueiro aqui. Meu patrão, seu nome é o patrão? Samuel. Samuel, dá pra pagar também? É, pra pagar também. Tudo é pra pagar. É, tudo é lá, né? É. Aposta aí, o rapaz, 200 contas aí pra iniciar, né? É, 200 contas, 200. E aí, tu vai, o boi vai pras cordas? Ou... Rapaz, seja o que Deus quiser aí, né? Se der certo, ele tá piado, não? Mas rapaz. Tá animado, acompanha aqui, como é que é isso aí? Três vaqueiros aqui nesse. Ah, pode perguntar aqui, tem tempo aí pro boi, tem? Tem, 20 minutos. É 20 minutos, né? 20 minutos. É 20 minutos aqui a metragem. Dá mais ou menos uns 5 metros aí, né? Uhum. Vai soltar o boi, meu patrão, aí só solta ali. Eita, meu patrão, aí você solta ali, estamos aqui meio agoniados, ó. É, pra três vaqueiros aí, 20 minutos. 5 metros lá, apostado aí, o boi brinquedo. Você solta aí. Depois vamos ver se dá alguma gravação aí. É, meu patrão, vai ser solto. Soltou, meu patrão, olha o boi. Olha a Vaquerama, rapaz, entrou rasgando, meu patrão, entrou mastigando, olha. Eita, rapaz, o boi correu pouco. Ó, os homens parece que pegaram ali, viu? Eita. Rapaz. E aí, Cleidão, cadê? O boi passou aí, Cleide? Homem, rapaz, não era mão no boi, viu? E aí, deu certo não? Deu não, homem, fez mão no boi, o boi fez um pulo, não deu pra pegar no rabo do boi, não. Rapaz, vinha colado aí, rapaz. Aí, foi que passou. Rapaz, o boizão aí. Ah, meu rapaz. O negócio é esse som aí, rapaz, que ele espantou o boi, viu? Fala aqui com ele aqui a respeito do tempo aqui. Ô, Júniorzão. Júnior, é 20 minutos aí a competição, né? 20 minutos? É, 20 minutos. 20 minutos. É. Dá uns 5 metros? Dá. É, 3 metros. 5 a 4 metros aí e 20 minutos pro boi, né? É. Ele mediu 5 metros lá do Jiqui pra cá. Dá. É 5 metros lá do Jiqui pra cá. Dá. Agora tá voltando pra ver aí, né? É, tá aguardando. Agora vai voltar a Vaquerama ainda. Rapaz, aí a Vaquerama parece que era mirinha ainda, né? Iniciante, né? Rapaz, os homens têm costume já de correr gado, boi na moita já. Passando esses aí, fica aberto mais à vontade. É, aí fica disponível aí, quem quiser fazer a próxima carreira aí. O pessoal tá conversando aqui a respeito da competição. É, meu patrão, soltou o foguete aí. Tá
Acabou, tá aberto a próxima aí, barraqueiro. É, meu patrão, soltaram o foguete, acabou o tempo. É, Júnior, rapaz, soltaram o foguete aí, então acabou o tempo do boi, né? Acabou o tempo do boi, né? Agora vai abrir a nova carreira pro boi aí, a segunda carreira, né? Vamos ver aí como é que fica a próxima aí, quem quiser marcar, tá aberto. É. Pode até botar mais um pouquinho a porta, aumentando aos poucos, né? É, a gente aumentando aos poucos, eu tô aguentando mesmo jeito aí, até quanto que na época que os cavalos vão ser soltos, aí a gente dá uma pausazinha e continua de novo. Pronto, vamos aguardar aí. Só a raqueira, a gente tá conversando com ele, parece que tá voltando outro raqueiro ali. Vamos ver lá. Vamos pra carreira. Eita, meu patrão. Vai com a raqueira. E meu patrão? E aí, deu certo não? Eu não, meu patrão. O boi do homem é bom demais. O boi correu muito aí, não correu? Correu. O boi do homem é bom, sadio mesmo, boi sadio. Tá aprovado, então o barraqueiro não quiser desafiar, pô, tá passando pros outros. Pode, se não quiser, não tiver ninguém, eu vou correr essa porra de novo. É, tem desafiar, não pode desistir não, né? Desistir jamais, homem. Exatamente, manter a carreira aí, manter a cultura, correr o galho. É, a raqueira mais chegou aí, uma carreira grande. É isso mesmo, meu patrão. É, guardar o restante do batalho, tá conversando com eles aí. É, meu patrão. A outra vaqueira não voltou pra cá. Chegar a voltar, a gente tá conversando com eles aí. Vamos encerrar o vídeo. Pra iniciar o novo vídeo aí, que vai ter um bolão daqui a pouco. Quero agradecer aqui a participação do prefeito aí, Marcelino Almeida, que teve ainda namorar nossos vídeos. E pedir a você que se inscreva no nosso canal. Deixa o like. E compartilhe nossos vídeos. Aí voltou outro vaqueiro aqui. E aí, meu patrão, como foi lá a carreira, meu patrão? A carreira lá do boi? Rapaz, foi embora, mas não deu certo, não. Correu muito aí, né? Correu. Foi embora, mas foi tocado. Eu vi aí no início do vídeo aí, foi empurrado todo o tempo, né? Mas, rapaz, até certo meio do mato ele foi tocado. Voltou aí. E o boi foi embora. Passou 20 minutos aí. Então, vamos encerrar nosso vídeo aí, ó. Então, fique com Deus. E até nosso próximo vídeo.